Vem comandante agora, ação que gosta, gosta, Valdemir. Bora. Bora a boca, bora a boca, bora a boca. A posição é aí, lá ganhou. Eu quero dizer, deixa passar a dupla de família da Ritamano. Já vai na calda do boi, já faz o crack, vem da banda, vai calma descendo, vazou que vai na roda, vem com o céu do lança. Aí a calma.